São Pedro deu certo aí, o tempo tá bom, até quarta-feira não vai ter chuva e o pessoal tá chegando com muita força. O número de carros que está entrando no município é muito grande e nesse momento se constata aqui a maravilha dessa muamba, que é um grande ensaio de amanhã que vai ser o desfile. Então a gente convida o povo para que venha no carnaval, o carnaval familiar que está mostrando aí que a hospitalidade de status impera. Venham pro carnaval, tranquilidade a mil, câmera de vigilância, polícia, com a estrada arrumada, já é um predicado porque venha mais gente aqui. Com certeza teremos muito mais pessoas vindo para a Avenida e curtindo o Celino Carnaval.